Aí galera, estamos aqui em Boituva na Sky Company. E a Tamires veio saltar de paraquedas aqui. Aí Tamires, beleza? Fala aí de quem que foi essa ideia maluca, meu? Da amiga que foi. Cadê ela? Veio saltar também? Tá ali, já saltou, Beleza, tá? saltou? Dá tchauzinho. Aê, muito bom. Seja bem-vinda. Obrigada. Então é o seguinte, vamos treinar agora. Aí esse cara vai filmar você, o Pedral. Se você vê ele na sua frente, sorria. Se você vê eu na sua frente, você ferrou tudo, agora eu vou beleza? correr daqui, eu vou voar sem parar, eu vou viver de rir. Eu olho para o céu e eu já quero ir. Tô procurando uma razão pra levantar da cama, pra fazer as coisas, pra correr atrás. Procurando uma razão pra seguir o que me chama, pra fazer o que se ama, pra viver sem fazer drama. Já é coisa do passado, o negócio agora é sorrir pra todo lado. Felicidade urgente é o pedido do povão. Você pode começar estendendo a sua mão. Felicidade urgente é o pedido do povão. Você pode começar estendendo a sua mão. Tô procurando uma razão pra levantar da cama, pra fazer as coisas, pra correr atrás. Procurando uma razão pra seguir o que me chama, pra fazer o que se ama, pra viver sem fazer drama. É isso aí, parabéns, vamos ligar a câmera, vamos mostrar. E aí, mulher? Isso é muito bom. Legal, né? Legal. Gostei. Essa linha. O que você curtiu mais? A queda livre ou depois que o paraquedas abriu? A queda livre. Queda livre, né? É, mais gostoso. Isso aí. Nem tempo de pensar. Parabéns pelo salto. Dá uma nota de 0 a 10 pra Sky Company. 10. Isso aí.